pessoal, nós estamos aqui na roça do seu Tião Vaz e tem duas personagens aqui que hoje estão despinicando feijão, né, seu Vicente? Feijão seco para debulhar na casa. Mas por que o senhor está fazendo isso aí, o seu Vicente? Por que está fazendo na roça? Por que tem que fazer aqui? Eu vou levar assim, porque assim, eu despinicando fica menos volume para eu levar para casa, né? Ah, é verdade. Porque passado o meu feijão que tava naquele andaime ali, nós enchemos uma capa de colchão assim e sobrou uma mala para nós levar aí. Eu depurei tudo na mão lá em casa. Uma mala? É. O senhor não leva na mala. Se quiser uma mala de feijão, assim, modo dizer, amarramos na corda, sei, né? Amarramos na corda. Enchemos a capa do colchão de feijão. E levamos lá em casa e choveu duas semanas direto. Aí eu fui obrigado a buiar tudo na mão, feijão. Deu mais de 20 quilos de feijão, de buiei tudo na mão. Tudo na mão. É. Então, e aquele jeito de bater o feijão com a vara? Por que você não faz isso? Não, aqui o feijão tá mole, não tem que bater esse bater. Ah, ele tá mole. Não suorta do bainho. Então, vamos falar que faz o quê? Já faz uns 15, 20 dias que não para de chover, né? É. E aqui mesmo pra você debulhar, você tem que fazer isso aqui na bainha. Aí, ó. Tem que pegar com a unha, aí, porque ela não abre. Senão não suorta. Ah. Só bater na bainha não suorta o feijão aí. E é isso aqui, ó. Não tá seco o feijão. Suorta, não tá grudado. Seco o suficiente. Então tem que tá bem seco. Daí você bate, nem você aperta a bainha, que ele já abre tudo e suorta o feijão. Você sabe o que eu vi já? A gente passando com o cavalo em cima. Outros passando com o carro em cima. O feijão, o carro, tudo bem, mas o cavalo não pode. O cavalo amassa. É, o cavalo não pode. É. O cavalo deixa fedido o feijão. Fedido? É. Como assim? Você bate arroz com o cavalo. Quando tinha arroz pra bater antigamente, que eu mesmo muitas vezes fiquei girando que nem peão em volta do morão batendo, tocando cavalo, e você não pode deixar ele parar no meio. Quando ele quer parar pra, assim, pra fazer cocô, tudo bem. Ah, por causa do problema. Cocô que você fala, e do xixi aí, também. Aí não outro tem bem. Problema. É. Não tem problema, isso aí não tem problema. Mas se ele parar pra fazer xixi, você não pode deixar de não perde tudo o terreiro de arroz. Ah, o xixi. Perde tudo o terreiro de arroz. Cagar ele. Pode, não pode mijar em cima. Pode mijar em cima. Aquilo é seco. Uh-huh. Você tira tudo na paia. Uh-huh. A gente mistura tudo no arroz, depois não pode. Fica aquele cheiro, né? Ai, meu Deus. Eu fazia isso quando eu era criança, mas a turma era direto no Guaxiniba. Lá era tocar cavalo pra bater arroz, puxar cargueiro de sapé, que todo mundo fazia casa de sapé no Guaxiniba ali. Puxar milho, puxar arroz no saco, na cangaia. O pai foi tropeiro sem ter cavalo. Tropeiro sem cavalo? O que, que você tinha? Tinha burro? Pior que os tropeiros, tudo tinha o cavalo dele, né? Ele tinha o cavalo que era pra levar o milho, o feijão, qualquer coisa que fosse pra levar. E tinha o cavalo pra andar nele no cavalo, pra não cansar a perna. E eu tinha que andar a pé. Ali do Guaxindiba ali, eu andava mais ou menos umas 3, 4 vezes a pé do Guaxindiba lá no Rio do Peixe, lá embaixo. Puxando. Dá quantos quilômetros isso aí? Dá uns 10 quilômetros. 10 quilômetros? É, umas 3, 4 vezes por dia. Puxando o cavalo. O tropeiro tinha o cavalo por ali, né? E o Lerdo puxador de cavalo tinha a pé. Sim, mas o cavalo era o seu? Não, era o cavalo que tava levando. Que tava levando, é isso. Tava levando o milho, o feijão, o sapé, fazer que eles fechem a pé nessa bicicleta assim. E eu ia na cangai e o Lerdo puxando o cargueiro, né? E outro lá, tranquilo, em cima do cavalo, né? Você não viu isso não, né, Renato? Não. E eu tinha que fazer tá, isso. Você nem tinha nem nascido ainda? Nunca ganhando, pode entrar, eu acho. Isso, eu tinha aqui uns 15. Mas aí, quanto tempo? 15 para 17. Ah, você é novinho. Era pequenininho lá em Monte Verde. Era criancinha. Era pequenininho lá em... Como dizia o Barnabé, eu era pequeno lá em Barbacena ainda. Então era uma datina. Se fosse as coisas do jeito que era antigamente. É. No tempo que eu era, a turma da minha época, que todo mundo, os primeiros passos dava para ir para o serviço trabalhar. Eu começava a andar e já ia pro serviço. Já ia pro serviço, aí, né? E as mães levavam até mamadeira para as crianças mamar no serviço. O quê? É. Quem tava trabalhando mamava no serviço? Mamava. Nossa. Sempre que dava o primeiro passo pro lado da escola, não dava o primeiro passo pro lado do serviço. Claro, trabalhar. É verdade, é. Eu conheço gente aqui na praça aqui que subia a filipa, aquele morro afora ali que era
plantava, fazia roça de arroz ali naquele chapéu de pai lá em cima, ah. Eu olhava aquela fila de crianças morro acima, subindo para trabalhar. Tudo para ajudar. Tô, o pai na frente e a criança tudo atrás, aquela fila de criança atrás. O trabalho de uma criança vale o quê? Vale duas crianças, vale um adulto, seu Vicente? Ah, isso depende, né? Se ele tiver aí com mais ou menos uns 15, uns 12 anos por aí, ele já vale igual já, adulto, já vale, né? Se ele for bom de serviço, ele já vale meio dia de serviço. Antigamente, né? Porque esse próximo é menor agora. Hoje. Agora não pode, né? Não pode. Não, mas você sabe que se for com o pai e com a mãe, pode, né? Trabalhando na família, isso não tem problema. Será que não? Pode sim. Se o pai tiver, se for trabalho familiar, não tem problema. Ah, tá. O que não pode é outros empregar, né? Pra outras pessoas fazer serviço pra terceiro. Então, igual em casa, então não é serviço escravo, né? Não, lá. Não. O Renato, tô gostando do seu pé aqui, viu? Você é o mais roceiro de todos, não. Viu? Boa chinela, tá caralho, chinelo. Você não aguenta andar com sapato? Como é que vai andar chinelo de bola desse aqui? Não, é pior, mas você não tem uma bota igual o pai, não? Ah, eu trabalho por bota no pé. Eu trabalho, né? É mais fácil, né? Mas o seu fácil eu chegar a lavar o pé lá e pronto. O seu pé tem um couro embaixo, não? Não, couro tem, né? Não, couro grosso. Couro grosso. Mais ou menos. Porque o meu não tem, porque eu já vi as pessoas que andam descalço, pode pisar em cima do espinho do sapé que não acontece nada. É mais antigo também, não tô tão antigo também. Não é tão antigo. Oxi. Mano, não é bom dar descalço, né? Eu fico descalça um pouquinho de tempo dentro de casa. Dentro de casa, né? Dentro de casa. Eu também. Por isso é quando tá muito calor. Quando tá calor. Quando tá muito calor. Eu só sou do time do seu Vicente. Eu boto o pé no chão pra refrescar um pouco. É. Aí, estamos trabalhando. Se não tivesse barro aqui, eu vinha de botina. É. Tá botina, vinha de botina. Mas sabe o que é, seu Vicente? Às vezes a gente tá capinando, a gente até não fica muito atento, né? Por causa de aranha, uma cobrinha. A bota protege a gente, né? Então, mas eu não trabalho na roça, né? Ah, é? Eu não limpo aqui, né? É verdade, você não trabalha na roça. Não trabalho, tô não limpo, né? É. Diferente, né? Você é muito calorento, Renato? Ah, eu sou. Então, acho que é isso. Blusa, você... eu tenho duas blusas, uma pra sair pra trabalhar e é lá que eu dou pra ir pra trabalhar ainda. Jura? Juro. Oh, meu Deus. Eu tenho umas 10 blusas, uma pra cada temperatura. Eu não sei nem de quanto tempo eu não uso a blusa de sair. Nossa, que inveja, viu? Ah, eu não gosto de blusa, bicho. Eu pago um calor, velho. É, tem gente que é calorenta mesmo, e aí sua no pé e não aguenta, fica aquela lameira, né, quando Miguel, você foi embora. O Miguel também gosta de andar descalço, Miguel. O Miguel, seu filho, né? É, gosta de calça, ele não esquenta a cabeça com um sapato, não. Ainda fica brigando, quer pôr sapato no pé. É. Pô, agora na roda, coloquei uma ducha ali na roda agora, né? É. Agora, nossa, eles ligam naquela parte do trator de bairro lá. Sei. Eles, a gente liga a água lá, que eles formam um bar lá, que eles vai, que eles vão assim, ó. Dá aquele corridão, derrapa no chão. Oh, delícia. Até o Samuel faz isso. É, delícia. Eles não querem ir pra roça, sabe? Eles não querem, mas quando vai... Quando vai, não quer sair. Quer voltar. Aí, isso, mas até eu tenho vontade de fazer isso. Eu adoro brincar no barro. Mas por que a gente, quando era criança, tem vontade de brincar no barro e confia mais velho? Eu acho esquisito, né? Não acho de graça. Eu não acho mais esquisito, não. Eu gosto. Acho, né? No barro eu gosto. Mas eu não foi. Tomar chuva, passar... Não, esses dias eu já brincando na chuva. Eu tava brincando de bicicleta lá na chuva, deu um pedaço, sabe? Já molhamos, fica na chuva. É. Ficamos lá. Não é gostoso? Ah, gostou demais, né? Então, a gente que não se permite ser criança. Pô, de sabe novo... Sabe o que eu ouvi? Eu passei uma reportagem que fez um dia de uma... Lá em Dubai, né? Dubai? Lá, Dubai. Os caras lá, eles fazem chuva. Ah, né? Sei. Eles fazem a chuva artificial lá, porque não chove lá, né? É. Daí a mulher lá, que é brasileira, que trabalha... Acho que ela é professora, se não me engano. E ela falando que quando ele, né, faz, acontece chuva lá, eles não saem mais cedo do trabalho, as crianças não têm aula, e eles incentivam as crianças a brincar na chuva. Brincar na chuva. Porque é igual brincar na neve, né? Porque assim, é coisa diferente, né? Eles não têm lá. É. É uma realidade isso lá. Eles, quando é diferente, a gente quer, né? Incentiva eles a fazer isso. Olha que interessante. Olha, que é chuva, olha, não sei o que, tá chovendo, quer brincar. Pra mostrar o que é chuva pra eles. Então, aqui não para chover. E aqui não para de chover, gente. Eita. Ô, seu Vicente, na hora que o senhor chegou aqui no seu tchão, o senhor tava falando da receita do peixe simpatia, né? É. Pra piolho de galinha? Pra matar piolho de galinha, só que eu tenho que descobrir, tem que dar o nome, não, pra me descobrir. Que jeito que é. Então, mas quem sabe alguém que conhece pode falar aqui nos comentários, depois eu conto pro senhor.
Como é que é? Uma simpatia com as folhas do açapeixe? É, com o galinho verde, com um punhadinho de ramo de galho de açapeixe. Sei. Quando é que eles vão fazer com isso aí, com esse açapeixe, vai varrer rua? Eu falo, não, eu vou fazer simpatia com uma tapioca de galinha. Aham. Que eu já fiz com uma pessoa aí, e a pessoa falou pra mim que foi bom, acabou tudo os pior de galinha. Aham. Eu falei, mas quem que ensinou pra você? Eu falei, eu não posso falar. Quem falou pra mim, e aqui já parou, mas se eu falar... Ele pede a... Se eu contar, a simpatia não dá. Não funciona, né? É. Aí então tem que ir um dia perguntar pra ele, quem falou pra você aquela história da... Você tá querendo pegar ele de jeito, é. Né? Quem falou pra você aquela história de matar pé de galinha? Mas o seu Vicente... Aí é capaz de contar pra ele. Ô, seu Vicente, mas eu sei duas coisas que é bom pra pé de galinha. Que é a folha do fumo é. E a folha da erva de Santa Maria. E outra é matar, né? Outra ma... Não, outra é veneno, né? Isso aí nem não, fala. Outro, não, ele matava com o meu. Ele matar também... galinha? Ué? Ah, ele... é, resolve ele... também. Resolve, é não tem problema, não tem problema. Você, seu filho é muito prático. Não, se pôr fogo no galinha, mata também. Mata também, é. Então, por que, que o senhor quer saber a simpatia se tem jeito mais fácil de fazer? É. Então, eu quero saber, porque eu sou meio curioso pra aprender essas coisas. Agora eu gostei. É. Então o senhor é dos meus, eu também sou curioso. Eu sou curioso pra aprender essas coisas, né? Eu gosto de aprender, porque sempre aparece alguém precisando de tal coisa e ele não sabe como fazer, né? Legal, seu Vicente, é isso então, aí mesmo. Então, daí a gente sabe, a gente mas pode, faz pode pra passar ele, pro outro, né? Ou ensina pra ele que jeito tem que fazer, né? Uhum. Então, é isso, eu sou curioso pra essas coisas aí. Muito bom. Você tava falando também do juá, né? É. Aquela frutinha amarela, é, né? Juá amarela, tem lá na beira. Tem lá na beira, eu filmo lá depois. Então... Esse juá aí, o senhor disse que é bom pra quê? Me falaram pra mim uma pessoa que já tava curando um furunfo que ele tinha no joelho. Uhum. Um chama de inchaço, um chama de cabeça de prego, um chama de inchaço. Inchaço, um cabeça um de prego. Um chama de furunfo. Furunfo. Nem tudo é igual, tudo é a mesma coisa, mas nem todo fala igual, né? É. Aí eu falo, daí que ele falou pra mim, aí eu botei aquele juá amarelo. Uhum. A semente dele em cima do inchaço, né? Põe em cima do inchaço e marra um pano. Esse aí, pai? Pode ser. Esse aí vai também tudo? Vai. Ixi, então tem tempo aí, né? Tem no chão também ali, uhum. Daí eu falei, esse aqui é bom porque ele puxa o carnegão que tá lá dentro, certo. Né? Que fica doendo, então lá aquele ali puxa o ele carnegão. Ele puxa, né? É, mas tem que pôr a semente dele em cima do... A semente do joá. É, a semente. Mas será que é a semente verde ou a semente... Não, maduro. Né? Tem que estar maduro, né? Maduro. Você tá que não tem idade para aprender as coisas? Não tem, mas eu... Todo dia tá aprendendo, né? Gostei da filosofia do seu pai. É, tá certo, todo dia tá aprendendo. Sr. Vicente, o senhor está falando de furúnculo, né? Uhum. Mas e berne? Como é que o senhor faz para tirar berne? berne a gente usa para pôr esparadrapo em cima. E quando não tinha esparadrapo, como eu que não era? Tinha apertar na unha. É, mas tem mais um jeito que eu acho que o senhor está esquecendo de falar. Eu peguei um berne, o pai nunca conseguiu tirar um berne, meu cara. Então, mas... Porque você é gordinho, né? Ele fica escondido. A gente usava para empunhar o tabaco. Tabaco. É, mas tem mais um... azeite com fumo. Azeite com fumo. É, aí ele fica afogado lá e sai. Aí esquenta um pouquinho, põe um palito de poça aceso, uma brasinha ali, esquenta ali, você pode apertar que ele sai na hora. Uhum. Nos outros pessoas, em mim não. Mas o esparadrapo é melhor. Então. O esparadrapo você bota num dia, no bico e já tá morto. Eu já botei fita isolante também, é bom. Mas o senhor esqueceu de falar o jeito que bota um pedaço de toucinho, seu Vicente, não é? Então, desperdício toicinha toda, eu pra mim é desperdício toicinha. Não, mas antigamente tinha muito, né? Não, antigamente tinha bastante. Eu já, mandado, já tirei muito berne do couro meu, do couro dos outros, mas não. Mas dizer que eu botei toicinha, não. Não. O toicinho tão caro, vou estragar. Vai estragar. O berne também, agora é ruim. Então fala o jeito mais prático, né? Tá certo. Mesmo. Não pode molhar o celular só. Nossa,
É bom pra despertar mesmo, essa água gelada. Aí, é o meu capão de cana que eu plantei. Ó. Essa cana é sua também? É, eu plantei esse capão de cana. Esse mandiocazinho meu também. Isso aqui é um pé de feijão miúdo que eu quero salvar algumas bainhas dele. Saiu, plantei uns 20, cara, só saiu um. O senhor chama de feijão miúdo? É, feijão miúdo. A turma chama feijão de corda, né? É, feijão de corda. Eu conheço feijão miúdo. Olha o inhame. Olha os tomatinhos que é mato aí dentro, né? É, bom demais assim. Olha, tudo perdendo tomate. Quiabada. Ô, Deus do céu. O quiabo é seu? É. É o pé, o baixão lá cortou o pé velho e tal pra cima e jogou pra baixo. Nasceu. Aí nasceu essa sementaiada aí. Não, mas tem quiabo bom aqui, ué. Só que é as ponteiras só, né? É só as ponteiras, né? Feijãozinho faz 2 semanas que eu plantei. Era o capão. Mas a terra tá morna, a terra? Era o capão de micro, os porcos comeram. Tem essa morninha, tem por isso que mostra o broto rapidinho, né? É, com a terra quente e molhada, né? É, tá morninha a terra. O pé de chuchu ali, eu plantei ali uma meia dúzia de chuchu, saiu 2 chuchu só. Já. Mas vai agora daqui pra frente, acho que já, vai, né? Já comi, eu plantei em setembro, já fosse contar quantos quilos de chuchu que eu apanhei. Eu apanhei mais de 20 quilos de chuchu já, e pro lado de cima, ele tem bastante lá de cima na cerca. Não, pensei que não tinha dado, já deu, né? Já deu muito chuchu e tem bastante. Tem pra ver naquela ponteira quanto chuchu tem ali na ponta, ali pro meio, ali tem pro lado de cima da cerca, ali no chão, pendurado ali, ó. Mas o seu Vicente, essa terra aqui é boa, né? É. Porque o seu Bastião joga um monte de esterco e desce tudo aqui. Essa parte aqui é melhor, ó. Ali? Aqui eu plantei meio quilo de feijão aqui, deu 40 quilos limpinho. Nesse pedaço o que? Meio quilo deu 40? Deu 40 quilos. Que legal. Aqui era meio quilo, não chegou 20 quilos, porque a terra já é mais ruim. A terra é mais ruim, olha só. O milho mesmo aqui deu um espiguento muito miudinho assim, né? O porco veio aqui, comeu quase tudo. Mas o senhor conhece a terra antes de plantar? Conheço, é. Eu sei que esse... O senhor já sabia que ia dar mais lá? Sabia, esse pedaço aqui é melhor, esse pedaço aqui é bem mais fraco, né, mãe? Uhum. Aqui eu vou plantar, fazer, a hora que eu colher o feijão aqui, eu vou fazer uns canteiros de alho aqui, ó. Alho, cebola. E como é que o senhor faz com o seu tião? O senhor dá metade para ele, dá uma aqui, parte? É, esse pedaço aqui, era tudo lá, descia direto lá naquela, na beira do canaviazinho lá. Mas depois ele resolveu de... Para me pagar a renda para ele, ele queria... Primeiro pediu R$1.000, falei, o senhor tá doido? R$1.000? É, tá louco, muita coisa, né? É. O senhor tá louco, né? Aí depois pediu 500. É. Falei, não, eu pago 300. Aí aceitou? É. Mas, para mim tirar ali daquele morão ali, passa na árvore ali, esse pedaço aqui só daí, 300 conto por 300 ano. 300 conto. É. Mas por ano? É, por ano. É. Mas daí, aí eu vou tirar o capão de cana ainda e o capão de arroz que tem lá. Ah, que tá do lado de lá, né? Tá para lá, né? Daí... O arroz é onde a gente tá indo agora, né? É, nem vai lá. Tá bom. E essa mandioca eu plantei em setembro. Ó, quando o senhor for vender a mandioca, o senhor me avisa. Você sabe a casa que eu tô morando ali, né? Acho que sei. Só já deixa uns tantos lá pra mim que eu quero. Porque tá... Não, já plantei bem largo a mandioca aqui mesmo, pra modo eu poder plantar feijão no meio. Aí plantei de novo, colhi o outro e plantei, mas daí já não deu mais. Daí já deu sombra, né? Tinha que achar uma hora pra fazer farinha de milho, fazer farinha de mandioca. Farinha de mandioca? É, né? Farinha em casa, fizemos montando lá. Vocês fizeram já? Fizemos umas 3 vezes, acho. 2, 3 vezes, acho. Mas tem que ter sorte. É, pra secar pra não ter. Mas como é que vocês apertam a massa? É no saco? É. No saco? Tem que apertar, colocar num... Sei lá, uma flor, um saco, coisa aí. E torcer. É. Não deixa embaixo de pedra, nada não assim. Não tem como fazer isso, né? Não. Tipiti até tem em casa, saca? Ah, mas então, esse homem aqui faz tipiti. Então, mas não adianta, tem que ter lugar pra prensa, tem um negócio pra prensar ele. Dá pra fazer a prensa, fazer, mas sabe, pra sabe como eu já vi no barranco, enfia então, um pau no barranco? Pra fazer no barranco, pra fazer numa raiz de árvore. Uma raiz de árvore, não tem segredo nenhum. Mas é, torcer a fronha é mais fácil, né? Não, tá cheio de roupa em casa mesmo, né? É muito mais difícil, né? Porque você ponhar, farrar lá a mandioca, encher o tipiti ali, botar na prensa, vai ficar a noite inteira ali. Outro dia ela tá sequinha a massa. Uhum. Aí é só botar no sol pra ela dar uma esquentadinha e socar, né? É. Agora no pano você coxa, mas não sai tudo a água, né? É, mas no tipiti é um pouquinho de cada vez que faz também, né? Não, tem isso. Não. Se o tempo estiver bom, você faz. Quando eu era criança na roça, o pai fazia bastante. Fazia, todo mês fazia aí uns 10 quilos de farinha. Mas um pouquinho de cada vez, né? Não, tudo de uma vez só. Tudo, né? De uma vez só? Tudo de uma vez só. Mas tinha uns tipiti enorme? Mas tinha, se o tipiti se faz desse tamanho. Esses dias passados mesmo, falo que um mês atrás veio um cara lá da cidade, levou 2 tipiti assim, ué. Uhum.
Pra usar? É, pra fazer farinha. Porque tem um sítio aqui no Guia, se eu não me engano. E tem na cidade também. Falou, tem um sitinho lá, sitinho. É 5 mil metros, um sitinho. 5 mil, dá mil pra mim que dá eu já dá mil pra mim que você já tira muita coisa de lá, né? Ô, gente, você sabia que dá pra comer quiabo cru? Posso arrancar isso aí? Nem gosto de quiabo, não gosto de negócio aí. Você não come quiabo, Renato? Pra mim não. Você já comeu, seu Vicente? Não, eu não como nem cozido. Não? Não. Então filma eu aí, Renato. Nem com carne eu como. Filma eu aqui, ó. Eu, quiabo, giló. Aquele tomatão de árvore. Delícia. Rapaz, eu nem passo perto. Esse fazia sopa de mandioca pra mim, perdeu a sopa, até a carne põe no meio perto, eu não como mais também. Ô, louco. De jeito nenhum. Não sei por que eu não aprendi. Meu pai comia direto sopa de mandioca e eu não aprendi a comer de jeito nenhum. Mas ainda é tempo, seu Vicente. Não, mas eu nem quero aprender pra não dar prejuízo de mandioca. Ah, para com isso. Nem quero, portanto que eu nem obrigo a criançada a comer as coisas que eles não querem comer, porque eu também não como, que eu não quero. Eu não como tá também, bom. Né, então. Mas um quiabinho assim é legal, porque às vezes tá com fome na roça, não tem o que comer, come um quiabo. Vocês não querem nem riscar, né? Você também, Renato? Isso aqui eu vou fazer semente desse aqui, o pé velho que tem pra cima, pra cima, jogou aqui, foi deixar as mudas. Guardar pra semente, né? A mãe gosta de negócio disso. O senhor Vicente, eu lembro sempre do senhor, primeiro dia que eu conheci, o senhor falou pra mim que comia os brotos do tomateiro, né? Eu tava ali. O senhor tava ali, é. Tava ali. Eu nunca esqueci disso aí. Então, mas aqueles brotinhos tomados, minha coisa da abóbora, as pontinhas você chama de cambuquira, né? Chama cambuquira do tomate, né? É. Que você põe no feijão, foi do tomatinho, aquelas pontinhas, foi. As pontinhas que é molinha, né? E cola também. Não é assim, o mesmo gosto da abóbora, aí é gosto diferente. É, né? Diferente, é mais azedo? É. E é gosto diferente. É, mas tá fome. Ó, o chuchu naquele estágio ali também, ó, tá vendo? Fome, isso aqui, viu? Dá pra comer também, ó. Não come? Não, é comer assim, cru, eu tô falando. Assim? É, natura, é. Vai. Eu não vou fazer porque eu tô com dó dele, mas... Ah, não. Mas come também, viu? Então, esse pé aqui é feijão fava. Ah, fava. Isso aqui é pé de feijão fava. Fava é, dá pra caramba, né? Dá muito. Aquela bainha miudinha. Que tá com a sacolinha da chamada pendurada ali. Né? A bainha é miúda, mas é, a fava é grande. É, seja um fava esse aqui. Aí tem açafrão aí que também, a né? Chama, é. Vocês usam açafrão, na dona Fatinha? A Fatinha até, usa? Até agora nós não usamos, né? E é bom para diabetes, né? O açafrão é bom para prevenir tudo, seu Vicente. Para todas as doenças. Para colesterol, né? Para câncer, principalmente. Dores, sabe? Dor. Ele é muito bom. Aqui pro lado de cima deve ter muito chuchu pro lado de cima aqui. É. Eu tenho empanhado pro lado de baixo, mas pro lado de cima não, faz tempo que eu não empanhei, mas tem muito. Eu quero para não pisar no seu feijão aqui. Tá bonito, é? Ah, quanto chuchu pendurado ali pro lado de cima. Ali. Ah, é. Tem muito chuchu mesmo, viu? Tem bastante pro lado de cima aqui, pro lado de baixo, o quanto que tá aqui, ó. Tem e vai dar mais, né? Agora vai. Que vai parar de chover. Eu plantei em setembro isso aqui, ó. Olha lá o pé de bucho, plantei o pé de bucho. O bucho tá na árvore ali, né? Quando tô vendo, né? Na árvore lá, rodeou o pé da árvore de bucha. É. Rodeou o pé da árvore de bucha lá. Ô, seu Vicente, esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Como é que você chama isso aqui? Eu conheço por fedigoso. Eu também, fedigoso. Aquelas bainhas grandes. Isso. Antigamente a turma usava misturar no café pra isso, torrar, né? Isso, é isso que eu queria escutar o senhor falar. Muito diferente, já dá outro gosto no pó, né? Dá outro gosto. Dá outro gosto. Mas a turma usa, né? Não, usa. Eu acho que para economizar no café, né? A turma usava, né? Hoje a turma não usa nem fazer o pó na casa, mas... Olha quanto chuchu tá aqui. Olha que é chuchu, gente. Olha quanto chuchu. Tem muito chuchu. Ah. Beleza. É que não dá para ver todos aqui, mas tem muito aqui, tem gente. Tem muito chuchu aqui, cara. Já comi bastante chuchu, já vendi chuchu, já levei pro porco comer. Aí aqui tem um brotando, aí, já tá aí. Tava brotando pendurado ali, eu joguei. Você já no botou chão, no chão ali para nascer. Essa aqui é soja, se eu não me engano. Você tá querendo plantar soja ou não? Eu deixei, eu veio no meio do feijão, plantei aí o pezinho lá. Mas ela vai... Ah, ela da outra vez que eu plantou, né? É. Ela tá aí desde a outra vez. Tá nascendo já, é. Tá nascendo dentro da vagem. Por causa da chuva, tá nascendo tudo aqui, ó. Tem que apanhar ela e secar ela. Agora, o senhor não come sopa de mandioca, mas soja o senhor come? Eu nunca comi. Ontem teve um rapaz aqui, o Will, tava aqui ontem. Aí ele falou que... Isso aí é bom cozinhar misturado com feijão. Fica forte o feijão. É, fica mais forte.
E pra mim era outra coisa, não lembro como é o nome que eu tava falando de ela. Eu falei, não, isso aqui é soja. É, eu falei que é ervilha, mas não é soja. Não, esse aí é soja mesmo. Ervilha é outra coisa. É pezinho. Ervilha é diferente. Como é que vai queimar na cidade, né? É. Como é que vai queimar na cidade? Com essa beleza aqui, né? É, que é daquela batata roxa aqui. Opa. Que aí entrou lá do Machado, aquela veia que eu vi arrancando o pé do coelho. Ah, aquela veia que nós fomos lá. É, essa aqui é daquela roxa. Aí prendeu o pé chuchu meu aqui, tá começando a sair. Aqui. Começando a sair os pezinhos chuchu. É, chuchuzinho vai vir, né? Isso aqui é daquele miudinho assim, ó. Plantei daquele pequenininho, dessa manhã, chuchuzinho. Sabe aquele branquinho? É. Que não cresce, né? É, ele é pequenininho esse. É. Plantei aqui, ele não dá um barbito. Ah, aqui, né? É. Eu dei pra Margarida um desse aí. Machixe. Ah, tem dois, três não aqui também. Então, isso aí não sai mais. Sai mais aqui, tá bruto aqui. Ô, Renato, você nem ajuda o pai? Você só fica no pedreiro? Ajuda que eu venho fazer aqui? Levar feijão, levar... Não, ele, mas você pega na enxada na também? Roda? Não, aqui não. É. Eu não tenho tempo. Ajudar pra mim é isso aí, não é acelerar o carro. É, mas você ajuda? Ajuda também, né? Oxe. Não, com certeza, tô brincando. Eu só queria saber se é você... É que, não, já fui, quando o pai tava ali mesmo pra lá, deu pra ir ali embaixo de decapinar aí. Ah, isso então... ninguém filma, né? Não, é só chamar não eu. Não é fake news não, sei não, hein? Não é fake news não, puxão. Me chama que eu filmo. Me chama que eu venho filmar, que é essa parte que eu gosto. O povo quer ver o povo trabalhando mesmo. Isso aqui é outro pé de soja. É soja mesmo. Eu não tenho vontade de plantar soja, não. O buraco que eu fiz em plantar abóbora, plantei 11 covas de abóbora, meio saco de esterco cada cova, que saiu para baixo. Perdeu tudo. Não, colhi um punhado de abóbora, mas daí o gado começou a comer tudo para baixo da cerca, eles comeram tudo. É. Comer tudo, puxar e arrancar o pé de abóbora da cova, cara. Formiga, né? Formiga. Não, né? É barro mesmo, vou no dedo. É. Fica ganhando dedo para o barro. Quando aquela formiguinha lava a pele, ataca, aqui é ruim. Mandiocazinha, daqui não sei, meu, já tem mandioca já. A mandioca tá bonita, hein? Não sei, meu, já tem mandioca. O senhor botou adubo, não? Não. Não botou nada? Não, então eu plantei pouco, é 160 dias só que eu plantei. Ah, o senhor conta? Eu conto, mas... Nossa. Daí eu vou... nem contar, eu venho guardar na cabeça depois. Aí meu feijão. Meu feijãozinho lá no Machado, cara, eu plantei lá 660 covas de mandioca. Olha lá, ele lembra até quanto ele plantou no Machado. O problema não é... Já vai para 3 anos que eu plantei. Olha o arroz, gente, olha o arroz. Aí tem agenda na cabeça boa, velho. Aí quem nunca viu arroz, aqui é... Opa, caiu no buraco. Que arroz, ó. Gente, ele ainda nem espigou, né? É, tá virando. Tá na flor, né? É assim que é o negócio? Tá virando caixa agora. Você não conhecia, Renato? Esse aqui que é o arroz ali? É, isso aí é a flor dele, né? É onde tá o cacho dele aqui. Não, nesse aí, né? Aqui tá saindo, já não fala. Aí tá saindo. Tá virando, esse aqui a gente chama. Então, isso aqui é a flor ainda. É. E tá virando aqui porque vai virar aqui? Vai ficar assim o cacho. Agora que ele tiver maduro, ele tá bem pra baixo assim, ó. Então, mas aí ele vai abrir a flor ainda, né? Vai. Vai abrir, conforme vai granando ali, vai virando o cacho, né? Mesma coisa da bananeira, vai pesando o pé vai arcando, né? Ô, seu Vicente, precisa de abelha e vai na flor? Você já viu a abelha na flor, não? Ah, aqui eu acho que não, arroz não sei se precisa, é, polinizar, né? nunca viu. Na abóbora precisa, né? Mas isso aí não é esse negócio de polinizar aí, eu acho que é... Não, às vezes poliniza com o vento. Não, mas é verdadeiro, sabe por quê? O pai tava, tinha uma rocinha lá no Marfari, lá embaixo, sabe? É. Coisa lá. E ele plantava broda, dava abobrinha, até acertou em cima, melava tudo, não ia pra frente, sabe? É. Mas chegava, tava assim, ó, tudo florido assim, ó. Mas chegava, não dava nada. Daí um primeiro tava falando, ele foi ajudar o capinar lá, e ele falou que quebrava mangava, que não tinha uma mangava pra polinizar, né? É. Aí eu liguei, pô, é mesmo, trabalhou um tampão aqui, não viu uma mangava, nem abeia. É. Assim, como é que vai polinizar, né? Então faz sentido o negócio da polinização, então, né? Então, e você sabe que quando a gente não tem a mamangava, dá pra pegar a flor macho e enfiar na fêmea. Ih, pô, pensa aí, né? Qual que é macho? O macho, que eu vou mostrar pra você, ó. Ah. O macho, é esse aqui que é o macho. Por que você sabe que é o macho? Sei. Porque esse é o macho porque não tem abóbora embaixo. Quando tem abóbora embaixo, é a fêmea. Ah, e como é que vai saber que tem abóbora embaixo? Eu não sou da rosca. Ah, pera aí, menino. Como que você não sabe? Eu olha sou, lá. Eu não sei. Esse aqui, que é macho ou é fêmea aqui? Esse é macho.
O pai já, abóbora já fica embaixo. Já sabe qual que é macho, qual que é fêmea, pai? Da flor da abóbora? Até agora não estava sabendo. Viu? Mas vamos para aprender então. Então, o macho é quando não tem abóbora embaixo. Ah. Quando tem abóbora embaixo é a fêmea. Daí você pega uma flor dessa daqui do macho e enfia dentro da flor da fêmea aberta. Aí ajuda a polinizar, faz o trabalho da mamangava. Aqui não tem nenhuma abóbora. Não tô vendo nenhuma abobrinha aí, né? Flor com abóbora. Vamos tentar achar. Lá em cima tem, ó. Lá em cima tem mais? Lá em cima tem um outro ano. Vamos tentar achar. Eu não sabia, né? Aí faz o trabalho. A abelha sabe mesmo, meio poloniza as coisas. Não é, então, não é à toa que eu sou abelha, né? Vamos tentar aqui, rapaz, não tem abobrinha. Vamos tentar. Já passou, né? Muito a época, eu né? Já catei as abóbora tudo aqui. Mas ela tem que estar com a abobrinha querendo... Querendo sair. Querendo sair, é, porque aí dá flor. Depois eu boto aqui pra vocês verem aqui no vídeo. Quando vocês assistirem, vocês vão ver. Aqui tá bom de achar cobra, né? Mas cobra não tem mais não, é? Como que não? Será que vai achar? Tô dormindo, né? Que lá em cima deve ter descarte. É. Um pulo assim, lá. É bom o pulo ser bem para cima, viu? Porque quando cair, para não cair no mesmo lugar. E a chuva não para. E essa batata doce você plantou aqui no meio também, não? Isso é pé que saiu. É pé que sobrou, né? De araque aqui no meio, daí ficou por aqui, fui deixando. Esse aqui, por exemplo. Oi. Vamos supor que isso aqui fosse a fêmea, certo? Sim. Teria abobrinha aqui, né? Olha lá, que abelha. Aqui, ó, em caso vocês vão supor que pegar esse aqui. Isso, é. Mas não, só que você abre ela, abre tem ela. Tem essa abelha lá dentro, ó. Abre ela. Polinizando lá, viu? Tô vendo. É, tem uma abelha polinizando. Você pega assim, tipo isso aqui, ó. É isso aqui que você tem que enfiar lá dentro. O pólen tá aqui dentro. Ah, esse pinguelinho aqui. Esse pinguelinho, você enfia o pinguelinho na fêmea. Tá. Só que macho com macho não vai dar não nada. Dá, não, não, só um exemplo só, né? É. Mas então no caso ele tá pegando o pólen do macho para levar isso, na fêmea. Isso, aí se ela vai na flor da fêmea, daí ela, sem querer, ela coloca ali. Que legal. É esse pintinho, isso foi boa pergunta sua mesmo. Esse que é o pinguelinho dele. Esse é o pinguelinho do macho, não, você enfia no da fêmea. Não, só tá exemplo só aqui. Ele tá falando com dois machos. É porque você vê, ó, tá vendo aqui, que tá cheio de aquele negócio amarelinho lá, né, ó. É, você vê como ela fica, né, então com esse... coisa. Caramba, uma chaz, né, rapaz. É. Uma chaz, uma fêmea. Aqui, pai, aqui, ó, que falou, é o pinguelinho que tem aqui, que colocar. Ó, aqui, ó. E você coloca e deixa. Lá. Deixa lá. Tá vendo lá? Então, tá, a abelha tá pegando o pólen lá pra levar pra fêmea. É isso que o Chico tá tentando falar. Mostrar, é, na verdade ele não vai pra fêmea, ele vai em qualquer uma, né? Mas quando ele vai na fêmea e tem do macho, ou quando... tá. Aí vai. Quer dizer que ele vai saber qual que é a fêmea, ele vai de flor em flor. Ele vai de flor em flor, certo. É. Ô, Sobicei, nós viemos aqui falar do arroz. É. Que ponto que tá esse arroz daqui? Quanto tempo que ele tá bom de colher? Geralmente até lá para meio de abril, eu plantei em setembro, até nossa, lá para meio de abril. Demora, tá maduro, né? Dá o que? Uns sete meses. É seis meses, né? Pode estar maduro. É demorado, né? É. E se eu vai bater esse arroz, que jeito? Ah, isso aí a gente. É, isso aí a gente faz um estaleiro de taquara. É. Para bater de manoi em manoi, assim, como dá a torcer, você bate no manojo, no estaleiro de taquara, bate. A vantagem é que já sai limpo o arroz, né? Vai cair limpo já. Sei. O arroz, né? Quando o senhor for fazer isso, o senhor lembrar de me chamar, eu quero ver. É, às vezes o senhor nem ali tá mais, né? Porque... esse bicho anda, né? Chico Abeia não para. Não, eu vou estar assim. Eu vou estar porque eu já paguei o aluguel até o ano que vem. Eu tava no João da Glória, do João da Glória foi pro Pedra Vermelha, da Pedra Vermelha já foi lá pro Pouso Frio. Nossa, sabe que aí, os proprietários não vão com a minha cara, eles enxotam eu. Aí eu tenho que sair correndo. É, o negócio é feio. Vamos subir por aqui? Vamos. Vamos molhar por um caminho diferente. Ah, isso aí que é a bucha, né, que o senhor falou? É a bucha. Uma buchaiada. Meteu o focinho no pé da batata. Ah, passou ali. O porco aqui? Passou. Na rocinha mesmo comeu vai tudo, o milho meu ali, ó. Sai do porco que é. Ah, eles fuçam mesmo, né? Fuça, inhame, esse inhame Japão aí, escapou algum pezinho, só tem plantado acho uns 50 pés e deixar algum só. Perde muito, né, senhor? É, se eles fuçarem, pior que se eles fuçarem quando tem já para comer, tudo bem, tinha nada. Uhum. E a bucheira. Uma bucha. Olha lá. Uma bucha só aí? Não, tem uma aqui, tem várias. Lá em cima tem bastante. Aqui uma, aqui, ó. Aqui, ó, no seu lado, né? Ali é um punhado. Ali. Banho já, né, Raul? Pedrada duas. Nossa, tem um monte, lá. Gente. Tem, lá. Tem muito, eu tô vendo muito aí. Aquele andame foi o senhor que fez, não? É,
você não viu, foi nós que fizemos. Ah, nós, viu? Tem que filmar essas coisas. Foi nós que fizemos. Fizemos pra pôr o feijão. Antigamente amarrava com cipó, agora amarrava com o fio do telefone agora lá. Evolução. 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 É o progresso. É o progresso. Progresso. Eita. Trabalho pra chegar essa madeira, mas chegou. É. Vamos fugir da chuva? Chuva? Não tá chovendo? Você não tá percebendo? Tá garoando pra lá. Tá garoando pra lá. Feijãozinho aqui, daqui mãozinho, vou levar ele comer verde. Então, lá em casa também eu joguei um pacote de feijão fora, nasceu um monte. Esse é de formiga, velho? Tá errado. É rato já, tá funcionando pra comer mandioca. Aí. Ah, o rato já faz buraco lá. É. Pra ver que pede mandioca do baixão vai velho ali, pra ver como tá tudo comida raiz já ali. De rato. Ô, gente, eu vou desligar o celular, senão vai molhar. Obrigado pela filmagem aí. Obrigado. Até a bata do arroz. Ou se não, seu Vicente, sempre que o senhor chamar eu aqui, eu venho.